garfo tangerina. Como eu já mostrei a vocês, mas está uma flor agora. As abelhas estão sempre aqui de roda. E é muito bom para galhar a flor. Dá mais fruta. Está quente, as florinhas todas. Essa também está. Eu vou lá fora. Eu vou buscar salsa e cebola para fazer cebolada verde, como a minha avó fazia antigamente. Eu vou para aqui, para esse lado, para mostrar os meus novelhões como é que estão. Ai, meu marido não para. Ai, tanto barulho que estás fazendo. Estão lindíssimos, muito verdinhos. As minhas palmas já estão todas cá fora. Eu vou apanhar aqui, ó. Salsa e vou apanhar um pouco de cebolinha. Cebolinha ou cebola verde. Vou fazer a cebolada. Mas aí antes de ir para dentro, eu vou mostrar a vocês aqui as roseiras de minha irmã. As minhas já estão cheias de folhinhas. Né? Vou mostrar a vocês. Elas já estão ficando velhas. As flores, as roseiras. Mas é a coisa mais linda. Ok. As roseiras de minha irmã. Já estão ficando velhinhas, já estão abertas há bastante tempo e estão sempre outras nascendo. Outras arrolando tanto. Só deseja que dá estas maravilhas para a gente ver. Elas cheiram com consola. Que estão muito sangue. Coisa mais linda. E está cheio de botões ainda para abrir. Aqui está mais uma roseira dela. Está uma terra bonita. Os velhos dela também estão lindíssimos. Meu marido pôs nesse especialista de ferrolagem para eles ficarem assim viçosos. Pronto, agora vou apanhar a salsa e a cebola. Como faço minha cebolada verde? Pus aqui no olho, quero fritar o peixe. Alho picado, bastante alho picado e cebola verde, cebola e cebolém. Essa cebolada é boa para qualquer qualidade de peixe, bacalhau, bacouras, charros, ou outro peixe qualquer. Essa era a cebolada que minha avó fazia pelas matanças de porcos, quando a gente ia picar a cebola no sábado e a salsa, ela tirava um pouco da salsa e cebola e fazia com os charros grátis fritos e punha por cima. Aqui vou juntar a salsa. Já se sabe que tem que ser bastante a quantidade, porque depois da cebolada pronta
mirra fica muito. Quer dizer, a quantidade da salsa e cebola de spoon fica muito pouco. Tem que ser bastante. Mas isso começa para o meu marido e para mim. Deixa-se fritar aqui. Agora aqui vou juntar um pouco de pimenta da terra. Mas a pimenta não fica. Um pouco de colorar. E uma pitada de canela. Umas gotas de vinagre, novamente uma colher de sopa. O cheirinho mesmo lembra-me as matanças de porco da minha avó, era pequenina. Recordações lindas que não vou ter mais. Have you been to Gloucester's Azorian Restaurant and Bar? See why the family-owned Azorian has been the North Shore's favorite Portuguese restaurant for nearly 20 years. Azorian's menu has something for everyone. Chef Manny plates amazing cataplanas and tapas along with seafood straight from Gloucester's docks. They have all of your bar favorites too, from burgers and pizzas to soups and sandwiches, all with Azorian flair. Enjoy international wines, local beers and refreshing cocktails, daily lunch and dinner specials, and always the catch of the day. Sit with your family, inside or on the patio, or watch the game with friends at the bar. There's even a private function room that's great for any occasion. See why the locals love the Azorian. Who's in the mood for Portuguese food? Bring your appetite to the end of Route 128 in America's oldest seaport. The Azorian, open every day at 133 Washington Street, Gloucester. See the full menu and make your reservation at azorianrestaurant.com or call 978-283-5500. Vou juntar também um pouco de água e vou deixar aqui cozer a cebola e a salsa. Precisamente. Convém verificar se tem vinagre, se fica azedinho como vocês querem, ou se querem pôr mais vinagre, ok? Eu não ponho sal, porque a pimenta é bem salgada. Eu juntei mais um pouco de água, porque estava azedo demais para o meu teste, para o meu sabor. Apesar que eu digo que convém provar primeiro. Tão bom. Dá mesmo aquele sabor de cebolada de minha avó. Tão bom. Vou deixar cozer mais um pouco. Está pronto. Agora é só pôr por cima do peixe. Meu marido vai comer com inhame e eu vou fazer uma salada para mim. Mas isso com batata doce é uma maravilha. Era que minha avó fazia. Era com batata doce, cozida. Ok? É assim, este vídeo é muito pequenino. Mas eu fiz essa receita porque gosto de relembrar certas receitas que era de nossos avós ou de minha mãe. Então, que me lembrei-me disso,
Eu fui lá fora, hoje é o quinto sal, como vocês sabem, a minha horta aqui é muito pequenininha, tem a salsa, a cebolinha, tem flores, tem hortelã. Então lembrei-me de apanhar um pouco de cebolinha e da salsa e de fazer essa cebolada. Vocês aí em casa, façam com o peixinho que gostaram mais, fritam, ou mesmo pode ser grelhado, façam a cebolada e vocês vão ver, não se vão arrepender, é muito, muito bom, ok? Aqui está o peixinho com cebolada verde, receita da minha avó. Mas na altura ela fazia era com charre grato cortado às postas, fritinho, e não tinha tanta cebolada assim, o peixinho era só sujo dessa cebolada, porque a cebola e a salsa que picavam nas batatas de porco, aquilo era para fazer as morcelas. Mas era muito, muito bom, bom com um copo de chá que a gente bebia, com pão de milho e batata doce que ela cozia. Era uma delícia. Ok, aqui está o nosso almoço de hoje. O marido vai comer com inhames. Aqui um copo de vinho para ele. E para mim uma salada. Agora espero que façam e que gostem. Muitos beijinhos para todos com muito carinho. Ok, bye bye.